pista que ficou dançando. Meu Deus. Eu vou começar a fazer piadinha, mas deve ter se concentrado, tá? Não é pra perder o equilíbrio, nem cansar, não é pra rir, tá? Quê? A gente pode parar de se esquecer, vou fazer umas piadinhas aqui, mas não deve ter se ficar rindo nem se concentrar nem nada, não, tá? A Linda tá parecendo uma dúvida, sabe? Parecendo o quê? Ele tá mais cansado que dançando. A Linda morreu. Segura ela, isso, agarra a bola. Chama o Samu! Agora rebola. Agora joga no chão, faz um boca a boca. Ai, cansei. Valeu, Alan. Ei! Olha que essa música é grande, a música tem 6 minutos.